Bom dia, gente. Muito bom dia a todos. Para a nossa reflexão, eu trago um trecho do livro Momentos de Reflexão, pelo Espírito de Emmanuel e André Luiz e psicografia de Chico Xavier. Hoje, o texto fala sobre fracasso. Nos dias de desacerto, ainda quando te reconheças na sombra do fracasso, levanta-te, reinicia a tarefa. Na convicção de que o erro superado nos ensina indulgência, amolecendo-nos o coração, a fim de que venhamos a entender e desculpar as faltas possíveis dos semelhantes. Esse texto, né, nos convida a perceber que nós erramos. Né, a perceber, a ficar bem atentos ao nosso comportamento diariamente, porque a gente erra, né? E em vez da gente ficar com aquele sentimento de culpa, né, de derrota, é, de novo, estou fazendo a mesma coisa, não aprendi ainda. Em vez disso, Emmanuel nos lembra o que a gente tem que fazer. Errei sim, pede desculpa, pede perdão a Deus, né, e fala, olha, dessa vez ainda não deu. Levanta, sacode a poeira e continua caminhando, e continua persistindo, e continua em frente, sempre com o nosso olhar para o alto e para a frente. E olha que coisa significativa que ele diz assim, né? Que este olhar para conosco vai nos permitir ter o mesmo olhar para aqueles que estão seguindo conosco e que também erram, né? Da gente compreender e perdoar as faltas dos nossos irmãos. Que coisa linda, né? Isso só ratifica de que este planeta é um planeta realmente de muito aprendizado, né? É uma escola, né? É uma escola para gente. Então, que tenhamos sempre esse olhar, né? Esse olhar para todas as experiências que passamos nessa vida. Tudo é para o nosso bem, é para que a nossa consciência cada vez mais ela se amplie e que o nosso coração cada vez mais se amoleça e que possa, né, ficar com todo aquele ensinamento que Jesus nos ensinou, né, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Então, que tenhamos hoje um dia de muito aprendizado naquilo que vai se apresentar durante todo o dia, né? Muita fé e muito compromisso conosco mesmo na nossa evolução. Tenham todos um dia lindo.